Meu nome é Eliane Ranieri, eu trabalho para a IBM Brasil. Quando eu era menina, eu tive pólio. A minha pólio foi muito severa, na verdade eu fiquei quase tetraplégica. Recuperei depois com mais de 13 cirurgias ao longo da vida e consegui ter essa condição que eu tenho hoje, o que me permite ter uma vida quase normal. O dia a dia, para uma pessoa com deficiência, normalmente é um desafio. Eu sempre digo assim, que eu normalmente levanto, tomo meu banho, vou para o meu trabalho. O prédio onde eu moro, quando eu fui morar lá, não era totalmente adaptado. E depois que eu fui morar, e eu consegui as rampas, consegui várias acessibilidades que eu não tinha e que eu precisava ter. Tenho um carro adaptado que me permite fazer esse trajeto. A pessoa com deficiência, o que a gente mais busca é autonomia. A gente sabe que vai precisar de ajuda, que as pessoas vão ter que colaborar de alguma maneira, mas tudo aquilo que eu puder fazer sozinha é um orgulho muito grande pra gente. Eu consegui. A IBM vê essa questão da diversidade como importante e muito conectada com o negócio desde 1943. Quando o presidente da IBM nos Estados Unidos proclamou que não se deveria discriminar ou ter qualquer tipo de preconceito contra raça, cor e credo. Uma vez passando aqui nesse prédio, eu pensei que, nossa, bom seria, né, trabalhar numa empresa grande. E como será que é o mundo para quem precisa trabalhar? Eu estava procurando emprego. Me encantei com as facilidades, porque há 30 anos atrás, uma empresa que tivesse acessibilidade era quase impossível, era muito raro. É muito gratificante quando você entra numa empresa e você vê uma diversidade no meio ambiente de trabalho. Você vê pessoas brancas, você vê pessoas negras, você vê mulheres, você vê homens, você vê pessoas altas, baixas, gordas, magras, com deficiência auditiva, com deficiência física, pessoas transgêneras no mercado de trabalho. A diversidade e a pluralidade é linda e ela faz parte da sociedade. Já se sabe há muito tempo e existem pesquisas muito preciosas sobre isso que falam que a diversidade é um benefício para os negócios e está totalmente conectada com o resultado de negócio das nossas empresas. Eu acho que as empresas que ainda resistem à lei de cotas, né, eu acho que elas poderiam entrar em contato com quem está fazendo a inclusão de uma forma bem feita. Uma vez que a gente identifica um candidato na nossa base de dados e que ele se auto-identifica como uma pessoa com deficiência, a gente procura conectar esse candidato com o gerente da vaga em questão e fazer um approach junto com o gerente ou acessá-lo para dizer o seguinte: você tem um candidato com esta competência e essa formação acadêmica e esta deficiência. Então o destaque não é para a deficiência, mas para a eficiência que o candidato tem, a formação dele e o quanto ele serve para aquela vaga. Estou aqui há 30 anos, é uma vida de muitas realizações aqui dentro dessa empresa. E todas as vezes eu fui chamada para oportunidades sem que as pessoas olhassem para as minhas dificuldades. Sempre olhavam para aquilo que eu poderia fazer. Muitas vezes eu é que questionava, mas você acha que eu vou conseguir fazer isso? A cultura da empresa desde sempre foi algo que me acolheu e que me fez querer ficar. E a mudança de olhar, ela é fundamental, porque você tem que tirar o olhar da limitação e eu começar a olhar a potencialidade. Agora, como é que você muda a cultura? E aí eu não tenho ilusão. Você muda a cultura de cima para baixo. Eu quero deixar de legado uma maneira de olhar diferente para a questão da inclusão de pessoas com deficiência no mercado de trabalho. Durante muito tempo, eu acho que o Brasil trabalhou só na empregabilidade, no sentido de contratação. A gente agora tem que dar o passo adicional, que é trabalhar pela inclusão, que é muito mais do que simplesmente contratar. É você dar condições dignas da pessoa realmente ter suas necessidades atendidas para poder desempenhar bem o seu trabalho, igual a qualquer outra pessoa. Diversidade é ter na sua empresa pessoas que representem diversas cores, orientação sexual ou deficiência. Mas a inclusão só acontece de verdade quando você mixa essas pessoas. Quando você permite que elas interajam, que elas troquem ideias e que o aprendizado seja mútuo.